Vamos conversar com o vice-governador Carlos Brandão, que está representando o governador Flávio Dino na solenidade dos 86 anos do Tribunal Regional Eleitoral do Maranhão. Ele que foi condecorado com a medalha da maior honraria do TRE e também com o certificado de reconhecimento de bons serviços prestados. A importância desses 86 anos de TRE para o Maranhão. Olha, é muito importante essa, uma sessão solene, onde além de comemorar os 86 anos de TRE, prestou homenagem justa às pessoas que estão colaborando com a gente. Então aqui a gente teve uma tarde hoje onde foi entregue várias medalhas, vários certificados, inclusive inaugurando galerias de fotos, como é o caso dessa galeria dos ex-diretores. Portanto, um momento muito importante para o Maranhão, reconhecendo o trabalho do TRE e, ao mesmo tempo, a gente marcando presença para prestigiar a justiça eleitoral. Vice-governador, como o senhor classifica a gestão do governo Flávio Dino nesse ano 2018 e o que o Maranhão pode esperar da gestão Flávio Dino 2019? Olha, uma gestão proativa, uma gestão de desafios, uma gestão de enfrentar dificuldades com soluções. Nós tivemos aí vários alcances do nosso governo, vários serviços novos e, acima de tudo, a melhoria da qualidade de vida das pessoas. Não vai ser diferente. Temos um momento de crise no nosso estado, no Brasil, mas nós estamos aí preparados para enfrentar essa crise com muito trabalho, com muita dedicação, com muita seriedade. E, acima de tudo, trabalhando para melhorar a vida das pessoas do Maranhão. Então, crise existe no Brasil inteiro, em todos os estados. Mas nós estamos focados, pé no chão, fizemos os enxugamentos que a gente precisava para enfrentar a crise. Com certeza, será um ano um ano de grandes conquistas, mas será um ano de estabilidade para que a gente possa enfrentar e vencer essa crise que tanto prejudicou. Finalizando a sua mensagem ao povo maranhense nesse final de ano e limiar de um novo ano. Olha, a nossa mensagem para o povo maranhense é uma mensagem de esperança. Estamos encerrando o ano, desejar a todos um feliz Natal e, acima de tudo, uma mensagem de confiança para 2019, para que a gente possa ter novas conquistas. O Maranhão não pode parar, o Brasil não pode parar, chega um novo momento, teremos um novo governo e, com certeza, a gente vai focar para que a gente possa realmente melhorar a vida das pessoas. Eu não tenho dúvida que a gente vai ter um governo ainda melhor. Conversamos então com o vice-governador Carlos Brandão, direto da sede do TRE Maranhão, onde nesse momento acontece a solenidade de 86 anos do TRE, Tribunal Regional Eleitoral do Maranhão. Imagens, reportagens, tem Johnny para o SJ Notícias MA.